entrar na exposição, logo percebemos a riqueza de detalhes usados nas fotografias impressas em papel de algodão. A autora da mostra, a paulista Daniela Torrente, tem como objetivo mostrar ao público a importância de trazer à tona uma reflexão sobre a mulher e a imposição de padrões de beleza como fato histórico. Eu fiz um trabalho chamado Sombra de Vitória, onde eu tinha me deparado com umas mulheres que foram fotografadas na era vitoriana. Na verdade, a fotografia era das crianças, dos filhos, e as mães eram escondidas atrás dessas fotografias para que as crianças pudessem ficar quietas durante a foto. Isso me despertou um monte de sentimento, assim, espanto, aflição, tristeza, e então eu desenvolvi um trabalho fazendo exatamente a mesma coisa, cobrindo as mães e colocando essas crianças no colo. Isso é um trabalho que chama Sombra de Vitória, que também está exposto em alguns lugares. E vindo desse trabalho, eu continuei a pesquisa, também na era vitoriana, de umas fotografias que chama Carte de Visite, que foram inventadas nessa época, onde as mulheres eram retratadas, e eu busquei elementos dessas mulheres que simbolizavam a figura feminina. E continuo cobrindo essas mulheres porque é uma invisibilidade mesmo da figura feminina, onde atrai apenas os objetos. Aqui os tons gélidos se misturam para mostrar a forma como a mulher é vista perante a sociedade, um ser praticamente invisível. Além disso, os rostos tapados e com expressões fortes, o uso de acessórios desconfortáveis ou até mesmo delicados, são um verdadeiro despertar de consciência. É um sentimento de urgência, na verdade, né? Um sentimento de que as pessoas possam olhar e refletir. Hoje mesmo eu já tive um retorno de um visitante que falou assim: eu não vou chamar de belo porque fiquei desconfortável. Eu falei: ótimo, é essa a ideia, porque o desconforto traz a reflexão. A exposição intitulada Da Irrelevância ao Vazio está aberta até o dia 19 de agosto, de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã às 9h30 da noite. Aos sábados está disponível das 9 da manhã à 1 da tarde. A visitação é gratuita e aberta a toda a comunidade no Salão Angelim, Campus 1 da FURB.